Olá, amigos do canal Mundo 4K, tudo bem com vocês? Estamos aqui numa terça-feira fazendo mais um pouquinho de gameplay, avisando que a gente tem vídeo toda semana, um na segunda sobre manutenção e um na terça sobre gameplay. A gente não joga muito, né? O intuito aqui não é mostrar a habilidade do Arnaldo, mas falar sobre um pouquinho sobre cada jogo aí. Com o tempo aí a gente vai começar a fazer uns vídeos aí mais demorado nessa parte aí de gameplay. E o jogo escolhido dessa semana aqui é o Mega Mania. Eu quero jogar um pouquinho, um jogo bem interessante, né? A gente vai jogar aqui num controle original do Atari. Eu vou iniciar aqui. É um jogo bem interessante. Esse jogo aí, se vocês forem analisar, ele já está modificado, né? Ele está aí com o logo do canal. E é bem interessante, né? É um jogo assim que ele dá um parecer como se fosse um Space Invaders, né? Aliás, quando esse jogo saiu, tinha essa questão, né? O pessoal até pensou que seria mais ou menos no esquema do Space Invaders, mas não é. Mas é um jogo bem nostalgiante, um jogo que prende, particularmente um dos jogos que eu mais gosto. Eu tenho certeza aí que muitos também compartilham dessa questão, né? O Mega Mania é um jogo que não pode faltar na coleção do pessoal, né? Quero dizer aí para você que não é inscrito, tá assistindo aí pela primeira vez, né, se inscrever, deixar seu comentário aí. Eu quase tomei um tiro ali. Deixa seu comentário, né? Compartilhe aí nas redes sociais. É muito importante para o funcionamento aí do canal. E se você que já é inscrito aí está gostando, né? Deixa aí o comentário. Eu tenho o máximo possível assim respondido todos os comentários, né? Para a gente poder estar interagindo de uma forma legal, né? Com o pessoal aí do canal. E se tiver algum jogo em específico que você queira jogar, né? Essa é uma parte da tela que eu menos gosto porque é muito difícil de acertar eles, né? Faz um tempinho que eu não jogo Mega Mania. Faz um bom tempinho. Mas é bem interessante. Eu vou estar mostrando depois o Mega Mania do 5200. Pro 5200 saiu algumas versões aí, né? Nossa, esse aí já me deu dois olé. Vou pegar ele. Peguei. E é bem interessante também o Mega Mania do 5200. Tem uns detalhes um pouquinho melhor, né? Por exemplo, essa tela aqui, no 5200, o ferro de passar roupa sai vapor, né? Então é bem legal, tem mais detalhes, né? E eu tô jogando aqui no dificulty normal, né? Aliás, no mais difícil, né? Seria a chave acionada. Se eu ficar configurando um emulador, eu prefiro já sair jogando, né? Se a gente aprende a jogar no mais difícil, fica mais fácil com o tempo, né? Mas é um jogo aí que, nossa, eu gosto muito de jogar. Fiz muito campeonato, né? Fiz bastante campeonato dele. Compartilhe aí, amigos. Não deixem de compartilhar, né? De ajudar o nosso canal aí. Vai comentando aí o que você tem achado, né? Nossa, olha só, tô apanhando feio aqui. Vamos ver aqui. Pronto, já ganhei mais uma vida. Chegamos aqui no na parte final. Depois começa a repetir, né, as telas e vai mudando questão de velocidade. No caso, a primeira fase aqui, né, eles vêm, aí eles param. Né, ó, fica parado. Com o tempo vai ficando mais difícil. Mas é um jogo bem nostálgico, um jogo que você consegue ganhar bastante vida, fazer bastante ponto. Né, vamos ver até onde eu consigo chegar, né, porque agora ficou um pouquinho mais difícil. Ó lá. Faz bastante tempo mesmo que eu não pego assim pra jogar. Né, olha só. Vamos lá. Tenho jogado mais do 5200 e estou mais acostumado agora com o controle do 5200 nesse jogo. Bom, espero, amigos, que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Deixa aí seu comentário. Até que eu fiz aqui um pouquinho de ponto aí. Eu sei que se a gente pegar para jogar aí, vai longe, né? Tava bem próximo de ganhar mais uma vida. Espero que vocês tenham gostado, né? Não esqueçam aí de compartilhar, dar o seu likezinho e até o próximo vídeo, amigos.